Rapaziada, eu tô aqui no insane.gg, mano, site que eu gosto muito de fazer uma graninha, rapaziada. E olha o meu inventário como é que tá, mano. Eu acabei de comprar essas coisas aqui, né, esses adesivos, essas caixas, essas cápsulas. Tem uma graninha muito maneira aqui no meu inventário. Tipo, esses dois adesivos aqui valem 25 dólares cada um, né, mais ou menos. E eu ainda tenho mais de 1.600 dólares de saldo aqui no Insane, rapaziada. Que de vez em quando eu retiro esse saldo pra mim, rapaziada, eu retiro por criptomoeda ou eu retiro em skins, beleza, rapaziada? Cara, insane.gg, eu gosto muito desse site, rapaziada, e eu tenho aqui o meu código promocional pra vocês aqui no site, velho. Então, se você quer depositar aqui no insane.gg, rapaziada, utiliza o código NINJA30, que você vai ganhar 30% de bônus totalmente de graça e ainda vai participar do sorteio mensal desse mês de fevereiro de R$1.000 em skins, rapaziada. Então, para você depositar aqui no insane.gg, rapaziada, é muito simples. Essa é a página inicial aqui do site. Tem minas, mines, né? Tem crash, tem parte da roleta, no modo lava, tem modo aprimoramento, tem as caixas também. Tem muitos modos aqui no insane.gg para você ganhar uma graninha. E você pode vir aqui, ó, em recarregar, velho. E na parte de insira o código, você coloca NINJA30 e dá um Enter, que você vai ganhar os 30% de bônus, beleza? Vai aparecer essa caixinha aqui embaixo, ó. Bônus com código promocional NINJA30. Você tá ganhando 30% de bônus com o meu código e você pode participar do sorteio mensal desse mês de fevereiro de R$1.000 em skins, beleza? Dica! Vai depositar aqui no insane.gg e quer depositar sem pagar nenhuma taxa? São várias opções de pagamento, tá? Você pode depositar pelas suas skins, que obviamente não tem taxa, né? Pode depositar por gift card, por boleto, por criptomoeda, mas a melhor opção é a opção Pix, essa daqui, ó, que você paga 0% de taxa. Não tem nenhum tipo de taxa você pagar por essa opção Pix, beleza, rapaziada? Literalmente 0% de taxa e tá aí a minha dica pra vocês, beleza, rapaziada? Então, vamos que vamos aqui no insane.gg, vamos tentar pegar uma graninha aqui pra gente. Não sei quanto que tá valendo. Ó, esse meu inventário tá valendo 178 dólares, tá, rapaziada? Não tô analisando o crash, tá? Tem gente que fica aqui o dia todo analisando esse crash aqui. É, eu vou entrar aqui com 5 dólares só pra ver. Vou tentar pegar um 10x. Um 5x, vai. Vou tentar pegar aqui um 5x. Tentar fazer esses 5 dólares virar 25, rapaziada. Vamos ver se vai dar bom. Exclamação insane, Ferrari. Pra você abrir o formulário de sorteio. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue pegar esse 5x aí. Eu acredito que vai bater perto dos 2x. Passou dos 2, né? Já dá até a vontade de tirar, né? É, veio 2,50. Tá vindo uma crescente aqui. Acabou de vir um 6x. Um 2x. Vamos jogar aqui agora. Mais 5 dólares no 5x. Vamos ver se vai dar bom. Cara, se, na moral, se é 1.44, deu uma queda agora, eu acredito que nessa ou na próxima pode ser que dê bom pra gente. E aqui tudo é uma análise, né, rapaziada? É você analisar o gráfico, eu não tô analisando nada, eu só tô indo mesmo pelo roleplay. Tô indo, e que se der bom, se deu ruim, é isso. Agora crashou 1.00, eu acredito que agora ou vai ser uma muito ruim de novo, ou vai ser uma boa. Então, eu vou entrar com 25 dólares, tá ligado? No 5x, eu vou tentar meio que meter um recuperas aqui, tá ligado? Vamos ver. Ou vai ser muito ruim ou vai vir 5x, vamos ver. Mano, acho que aqui a gente recuperaria tudo, né? Ninja análises, meu Deus. Ninja análises, rapaziada. Mano, se eu quiser parar aqui, eu já paro e já tô no lucro. Moleque, caraca, veio 10x. É o Forras. Mano, eu vou meter o louco, vou pegar essa luva, vou jogar aqui no aprimoramento. Eu vou tentar jogar ela pra 150 dólares. Nossa, a Alper Headline é maneira, hein? Será que vem, mano? Nossa, cheia do Tiger Tooth, irmão. Caralho, eu preciso de um provável fé acima de 35%. Fé. É isso. O que precisamos ter é fé. Foi. Nossa, deu ruim. Ui, papai. Vamos ter que recuperar agora. eu já tinha lucrado, eu já tava bem. Já era pra mim ter parado, retirado tudo, mas não. Ele é maluco. Ele vai lá e arrisca tudo sem ter necessidade disso. E agora vai bater cabeça pra recuperar. Mas vamos recuperar isso aqui. Ah, se vamos. Eu vou recuperar. Caralho, veio um provável fair 92%, irmão.
Deixa eu dar um zoom aqui no site pra vocês verem também. Agora que são elas, hein? Se a gente pegar aqui um 10x, a gente recupera tudo, hein, rapaziada? Olha aí, ó. Olha aí. Expressão de provável fair, 92%, hein, pra recuperar tudo. Três chances. Eu acho que é nesse. Eu acho. Vamos ver. 4%. Mano, eu sou meio maluco, né? Sou. Perdi tudo. Meus $170 eu perdi. É. Vamos lá, vamos tentar fazer a história, então. Eu tinha mais ou menos uns $1.800 aqui no Insane, rapaziada. E eu não quero nada abaixo disso. Ah, o moleque é louco, filho. Ai, bora. Moleque, na moral, se eu conseguir ganhar isso aqui, é história, tá? $800 exatos pra recuperar tudo. Matar o Longslaurer. 32%. 32. Multiplicador de 32x. Ih, não deu? 800 de novo. Valeu pelo follow, meu mano. M9 Casey Harned. Ué. Meu Deus, veio um provável fair 96%. Pra que eu fui trocar skin, mano? Não, é, eu não teria ganho ainda. Tá, menos mal, pelo menos. Nossa, eu ia perder na bita, irmão. Moleque, eu ia perder por muito pouco, rapaziada. Ih, agora que não carregou. Erro do servidor? Tá. Foi. 68%. Caralho, mano, eu ia perder por muito pouco, eu ia ficar muito puto. Mano, tá dando merda. Olha, por que que eu não tirei aquelas outras skins pra mim logo, né? Vamos ver. É, acabou de vir um provável fair 90%, pô. Eu vou esperar vir um provável fair baixo, rapaziada, pra gente recuperar tudo. Provável fair mais ou menos na metade, assim, tá ligado? É, eu poderia ter tentado de novo, ó. O Inter ia dado bom. 78%. 30%. Fala, Junelhada! Caralho, 92%. 93%. Ih. Multiplicador incorreto. Bom, vamos lá. Vamos pro all-in. Não, queria... Precisamos recuperar 900. Meu. Caralho, 64% pra gente recuperar tudo, rapaziada. Se vir esse daqui, a gente recupera tudo. A gente ganha R$5.000. É mais ou menos isso aí. Na real, eu teria que ganhar mais um pouquinho. Eu queria ganhar uns 1.200. Isso aqui seria interessante. Tem que bater por hora fera acima de 70%. Envio sim, Juninho. Vai dar bom. Deu ruim. 57%. Mano, vamos recuperar. 450. Para 2K, 2K. Se não, é isso, né? Preciso de 2 mil. Mais ou menos $2.000 eu ficaria de boa. 2 mil. Será que vem? Vai ter que ser 2 mil exatos. Clan Mystic. Vamos tentar esse Clan Mystic aqui. 79% provável, hein? Deu ruim. Tchan, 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 tchan. E aí? Ele recuperou. Meu Deus. Mano, caralho, eu sou muito, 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 muito louco. Vou vender essa skin. Depois eu retiro isso aqui por cripto. Ai, papai. É isso, rapaziada. Recuperamos tudo e ainda lucramos ainda mais ou menos aí uns 1.000 reais a gente lucrou mais ou menos aí. Ai, coisa linda.